festival de Kanchungu, festival de Ké. Comment on fait le festival de Balanta, non, quoi, mystique là? 6. Boyer monstre n'a maltraitado, bon abaya, comme bon couvripano, bon monstre, comme bon matulu. Bon matulu, on m'a raté bien, on t'a dit, imagine, que dit un nerveux. On m'a raté, on a passé, on a dit, on a fait un joël, on a fait un joël. Rei que n'a passé. Nós estamos no tempo reinado. Roberto Mecha, com Augusto Cabi. És que não bati pito para ele, como eu não tomo PRS? És que não bati pito para ele, como eu não tomo PRS? Bem batendo em tanque, Sissoko, que não maltrata o irmãos na cadeia. Bubu está lá, quanto ano que o Bubu tem? Ninguém nós não tem a força que não tem 20 anos atrás. Bubu de que faz essa juventude na mato. Quanto ano que o Bubu tem hoje em dia? Não tem aqui alguém lá preso. 3 anos não vai ir para ele. Porque qual missão é aqui gente na sociedade? Porque gente que consegue comer carne, certo? O que que não faz? A carne, certo? O que que não faz? Fernando Dias. Alguém escreveu ele, lembra? Na bimba já passou 90 anos lá atrás. Fernando Dias. Que se sacou e capata bem osso faça um misto com sabim. Que se sacou bonata bem não tudo ora para sentir como e que brincadeira que você nela. Bo copo de atabim, bo de conferência de imprensa, bo faça um misto. Bo põe gente na rua, não pera assim na sua voz. Lá que não nasce bem militares que botem no quartel e caba ali pena. Tudo ndaure, ndaure, nada que está lá. É se tu é disso, sem filho, é disso, Armando Lona. Nem na Brasil que crime está fazido. Ora que você é de um formado, um licenciado, o catapur na qualquer cela. Nem se julgado para o pai 20 anos. O catapur na qualquer cela. Que lá na toda parte do mundo, não pensa gente que não ouviu isso aqui lá. Futuros quadros, futuros gente que nem toma conta de terra. Bom, acaba que você é vida tudo. Ora que você é de um licenciado, o catapur na qualquer cela. O está protegido para nada com a Iola. Bona toma tudo gente, bota tratar de igual, bota uma gente, bota ficha, bota triturar Armando Lona. Para via de quê? Bota buscar cá o número. Minha número, dime está lá. Olha se eu faço uma questão pública. Quem que tem o número de bote para mandar ele? Bote candê. Se bojão que não triturado, sem bota contente. Se equipe um mingher, não quero lembrar esse nome. Que não triturado, sem suma que outro mingher de 50 e tal anos que bote nela. Coitado que não vai em marcha. Que é natural na Guiné-Bissau. Se você vai alguém assustar alguém, você sai, você punta. Você fala o quê? Você carrega a minha gente, você leva 52 anos. Você leva a boa ficha. Se que é um mingueiro que sabe que você muda a cor, você tudo. Que está lá, que é mingueiro. Você lembra tanto esse nome. Ana. Que não é torturado assim, você não sente bem. Bote cande, bote toma cuidado, bote cande. Abo que na bim para ele, bote cande. Abo que responsável de tudo que na passa no Ministério Interior. Nkana chama nome de Kikachuru, porque aquilo é delinquente. Que se sacou na mata, esse bobe que na fala, boss. Se sacou na mata, ela o que acaba fazer serviço, porque senão se sacou tem ele na mira, e era vai para matá-la muito tempo, não denuncia e salva. Mas se sacou na mata, Zé Carlos, vou pôr isso na boa cabeça e falar você elas. Se só quando matar Zé Carlos, para justificar como a eleição que é possível, a condição que tem. Ou então, para justificar como a... Bom, e não matar, para falar como ali é matar Zé Carlos, na, assim, para eleição, para poder ter mais que aqui na papel de eleição. Esse, vou marcar isso na fala você. Vou te candê, a boca está no Ministério do Interior. Povo que acudiu para você estar lá. Mas pelo menos porta bem. O povo que vota no governo. Se esse governo disse isso, eu gosto, mas quem fala? Quem que senta para trabalhar com ele? E disse responsabilidade. Mas, bote, alguém está fazendo e está para. Se bojão, o filho que não fazendo isso, não contente. Armando Lona não quer saber que idade. Mas talvez o pude para de Armando Lona.
ina turturado busibi businta bona pasia bona fasi caravana bona goza kijinti na seta banca ta banca propri di balantas pabia bondi enta Roberto Mecha kagusto kabi biagin enta falabos banda vontade nada ganate sisako bu pape Kadhafi que europeus katosaba homem que agora tinha baio inteiro está falando de dispensa segurança e está baio que se gente que está morando no hotel e está morando na tenda e mais vou ter armamento hoje dia chega isso aí hoje dia se fala chega e que se vende que se armamento está tá bom chica não te chamou atenção tudo a torcida de que não passa na Guiné abo irresponsável. O que é montou o complô? Na 2014, o era ministro da administração interna. O secretário de Estado e era que bandido de filho de Oliveira Sanga. Que tem coro, tá pensando, fole. Que se mame de Mongólia, mas bem junta na dana terra que filhos de Guiné. Que gente que tem quatro donas na Guiné. É fácil montagem, é armadilho, é levou para a fronteira para justificar como ela dimitiu, o cabra dimitido. A minha Olívio, não foi um de gente, primeiro gente que sai. Um de gente que sai inscrever. Que tempo não está fazendo direto? Inscreve e fala como é escapou de cedo, Domênico. Não falei escapou de cedo, porque nós sempre não luta, não camisa injustiça para ninguém. Não se vê que ela é uma armadilha que é fácil para poder justificar para saída. Os bucinta, porque abona todo o governo busta lá. Budibri falava, Deus obrigado. Canto formados, canto diplomados, dentes diplomados. Que consegui exercer nem como diretor-geral, Teos. Abobai secretário de Estado, canto bias. Abobai ministro, canto bias. Que é que precisa de bater submeter ordem de bandido que nunca se vende aqui sai, que chamado se socou? Para quê? Que é que mandei botem que seta aqui ainda? Vou fazer tudo.